Brasileiro da casta importante de Rio Verde, Goiás, uma terra abençoada por Deus, de produtividade cada vez mais, fazendo o nosso Brasil ser o mercado, abre a porteira do seu Goiás na disputa final, magoado da 2M, entrou voltando, tá fechado, tá na mão dele na disputa final, garrou, terminou, pula fora, agora! Meus amigos, que é isso? Que montada ele fez? Vai mudar todo o cenário dessa final, essa montada. Que a nota vai ser grande. Apesar de ser o último, ele só tinha dois tonos. Ele bota com a sexta marcha e as Durango funcionando. O funcionamento dele, o estouro está dando tudo que ele tem. E o Rafaelzinho em cima, fechando ele, antecipando todos os movimentos. Que aula de montaria na mão dele, hein? Aguardando os números. Olha essa câmera, como é que a situação chasqueana, com vontade mesmo. E ele antecipando todos os movimentos, chutando a paleta, os joelhos, chuta e joga lá em cima. 91.75. Imaginação do batidão de pé da pinta do Mato Grosso. É todo 007 no peixe Miranda. Abre o portão, chuta o batista no 007 na esquerda, joga o braço mais alto. Primeiro gol, o povo grita com ele. Dizer, é a maior final de todos os anos que Lagoa Formosa já assistiu. Parabéns, presidente Zezé Lotero, Bruno Fernandes, Xandoca, Zé Leal, Guilherme, todo mundo que faz essa festa acontecer. O João Vitor chegou a escorrer lágrima dos olhos. É para marcar não só a história de Lagoa Formosa, mas do rodeio brasileiro. Vamos ver a nota do Sandro, será que ele é o campeão? Tá pronto, corrida, mas falei, eu tô pronto pra funcionar, se não funcionou. Foi embora, vai, aí deu a vez, ele quer a patroa, meu Deus do céu. E ele deu sentido de rotação, a gente de maldo. Olha o show, ele vai para Edevaldo Ferreira, o grande nome do campeonato ACR-BGB, é pentacampeão brasileiro de montarias em touros. Touro de muita qualidade, o relíquia da patroa da companhia do Tércio Miranda. Hora que vem na mão, o Edevaldo controla. Hora que inverte o sentido de rotação, rapidamente coloca força, o peso em cima da perna esquerda e faz uma das melhores apresentações do ano 2023, na Arena de Alto Alegre. Julgamento do Rubim Gouveia, do Leonardo Camargo, no sistema de imagens, 91,50. O melhor André em todos o país, tá aí, ó. Preço da fama da 2M do Marcão desmaia. Planalto Case. Contão agora, abriu. Lançou a boiada, levou Maurício, todo duro. Preço da fama do Marcão desmaia. Contou legal, mandou o braço, voltou por baixo. Chasqueado, o touro cai e ele não cai, até os carrapatos do touro caíram, ele falou, gente, pode aplaudir, eu fiz tudo que eu podia nesse touro, que montada que ele fez, ó. Olha a saída, segura aí pra mim, olha as patas da frente do touro, o touro vai cair, ó, e ele sai junto, olha só, que chasqueada, aquilo ali é igual empurrar bêbado na descida, e ele nem aluiu, como diz o caipira, que montada, vamos ver os números. Touro esperando, seja pra direita ou pra esquerda, ele não vai largar da corda por nada. Abriu a porteira, mandou no rei da noite. Touro do Leandro Bueno entrou na contramão. Ligeiro, foi, volta, corde. Vai parar, lá em cima da pista, aproveitando. Samarra, pula fora. Quem gostou, pode dar um grito pra ele aí. Uma montaria de arrepiar casco de tatu.
Um gol de placa no futebol. Rapaz, olha o posicionamento dele. Esperou o touro na contramão. Foi ali que ele caiu desse touro. Olha como ele se corrige, ó. O corpo reto e ele passa a olhar para os bretes. Olha a calma dele em cima do touro. Tá tudo controlado. Ele olha para os bretes, faz um sinal para os companheiros, mostrando que ele é o cara, que ele é o dono da situação. É a CRBGB, o time de campeões. Olha a nota, 91,25. É o líder da competição. Lucas Eduardo Costa, Inocência, Mato Grosso do Sul. Ele representa abusado, todo da Califórnia. Tem portão pra ele, SOS, Avenida. Quem sabe agora é hora. Põe uma bola pra lá. O doutor abandonou abusado da Califórnia. Voltou no touro, encaixou no mundo na contramão. Administra a parada, leva até o final. Vai terminar, desamarga, pula fora. Refino Brumatti, Marcelo Baraldi, o André Brumatti e o Juninho. Esse é o cowboy que é o segundo colocado no ranking geral do campeonato da CRBGB. Olha que montaria diferenciada a bordo do abusado do Chiquinho da Califórnia. Do lado esquerdo, que é o lado difícil dele, ó. Sempre na contramão. E ele competente mostra que quer montar numa caminhonete cabine dupla 0 km no final do ano. Vem nota boa aí. O Ribeiro, o adultério da Big Boy. É o adultério da Big Boy. É o Júlio César, o Messi, o Liberto Mir. Vem a CRBGB, a Super Recamp. Mais uma grande etapa, se autorizou a abrir. Abre a porteira, vai na memória, vai na memória. Atrapalha. Ela contendo uma cuja no joelho, pode aplaudir. Campeonato que conquistou o nosso país, a CRBGB Supercup, onde estão os melhores cowboys da atualidade do rodeio brasileiro. Todo difícil o ano pega da Big Boy. Por que eu falo difícil? Porque o Júlio César segura com a mão direita, o Tom vem pro lado esquerdo, além de vir rápido, vem numa altura fantástica. E o cowboy da CR, Júlio César de Tatuí, mais um que completa os 8 segundos, mais um que recebe a nota do Léo e do Rubinho. 91 pontos, é o novo líder. Tô em cima da direita, o Destro posiciona. Ele vai buscar, fecha a água, tá pedindo portão. Uma vez que tirou ele, tá de luta final. E no comissado, vai pra cima, não deixa ele vencer. Consegue vencer os 8 segundos e com maestria. Olha no LED. Ele alivia aquela perna de fora. Ele abre a perna esquerda para quê? Para encaixar na corda americana. No único local que ele não tem forças com o animal. Vamos ver a nota do Lauro. Correndo diretamente como o melhor touro do campeonato na temporada 2023. Olha a qualidade, a altura, a agilidade do titânio da Gucci Bulls. Esse menino é um dos grandes cowboys, uma das revelações do campeonato na temporada 2022-2023. Roda para o lado esquerdo. O Matheus é muito competente, muito técnico e bom no touro. Aguardando no olho nesse touro, então ele ia me fazendo louquinha. É disputa final pra você, Piozão. Abriu a bandeira no quinto. Volta, volta, volta. Encaixou no boi. Acabou os 8 segundos. Vitor Ribeiro, King da Califórnia. Ponto, ainda vai fumaça. O compadre Setacol mandou um recado pra todo mundo. Ó, um estudo foi, ó.
E a maior nota do rodeio ele deu hoje, hein? 91,25. Mas meu coração como escrito, 30 centavos em controle do ar. Vai embora meu filho, vai embora meu garoto. Rodando na mão do escritório, cadê o grito? Fora a fraude, ele vai parar, meu Deus do céu. Gigante, tenho conhecido o Sucuri da CRBGB. Já foi campeão em Rio Verde, Goiás. Já foi campeão em Pau Sul. Campeão nos grandes rodeios pelo nosso país. A bordo do touro guardião do Terço Miranda. Olha a saúde do animal e a velocidade dele. Vem pro lado esquerdo, completa os 8 segundos do Sucuri, aguardando a nota. Ele vai conseguir uma moto, campeão de Jacaré, sem no Paraná, por Ritão do Carvão Galha. Muito obrigado, Santari, Terra Plana, gente. Muito obrigado aos amigos patrocinadores deste Ronaná. A meu bordão é do Trinca Ferro do Paulo, ele agora se passou. Bota na contramão, bota na contramão. Aí, sempre na corda, o grande de campeão, Rafael e Flávio Texano, Trinca Ferro do Paulo Emílio Escoparo. Ações e reações em uma pequena fração de segundos é o que leva um espetáculo de montaria dessa aí. Vocês vão observar que quando o touro entra rodando para contramão, leva bem devagar, trio. O Sepa vai abrir as pernas para o touro jogar ele na corda. Ele abre a perna, quando a garupa do touro sobe, encaixa na corda, aí ele tem que brecar. Falar é fácil, não é? Difícil é fazer isso aí em cima de touro. São só os cowboys da CRBGB Supercamp para proporcionar um show como esse. Vamos ver a nota. Olhou o menino, pediu calma. Atenção, vai ter que calma novamente. O poder mais esperando, ele está ali na máquina que decola. Atenção, olhada do teste, virou Gabriel Coqueira, vai lá. É rebote, vai para o gol. Acompanhou novamente, vale as palmas. Acompanhou novamente, ajuda ele no calma. Leidson Rodrigues, Leidson Rodrigues. Então ouve as palmas, cadê as palmas? José Alberto de Castro, calça frouxa, começando a semifinal. Aliás, começando a disputa final, que chegou na última colocação nessa grande final. E teve um ótimo touro, toda revancha, um touro grande. Mas vem ali na contramão dele. E olha como ele mantém o joelho flexionado, bem posicionado, encaixado na corda. Ele domina a situação e faz uma grande montaria. E pode colocar na briga pelo título. Chegou na última colocação na final. E agora assume a liderança. A maior nota, aliás, a segunda melhor nota da semana. 91,50. Pela de imagens do Marinho Som, o touro coronel empurra o tronco do Júlio César pra frente, ó. Ele livra o braço de tocar no touro, aí que ele tá sentado, aí ele vem puxando, olhando na cabeça do touro coronel, e a perna direita esporeando um dos principais touros do plantel da companhia Big Boy. 8 segundos, vem a nota do Léo, vem a nota do Rubinho. O Leão agrossou. Ele pediu, ele quer esse, de qualquer jeito. Vamos lá, meu Deus, no blante. É a multidão, se ajeitar, contra a mão, cadê o grito? Olha o show, olha o show. Ele vai para, parou, parou. Claudinei, mais inteligente. Ele soma dois touros, ó, porque ele vem na sexta colocação no campeonato. E quem tá na frente tá com dois touros, ó. O Fabiano tá com dois touros, tá na frente dele, o Lucas. Agora vamos ver a equipe que puxa esse touro dele. Por isso que ele queria, ó. É um touro ágil, ó. Porque tá um 360 no ar. E ele acompanhando perfeito na contramão. O juiz gosta disso. Lutou muito, ele, concentrado, obstinado. Talvez... A maior nota até agora está 90,75, que é do Marvadão do Marquinhos Bagnoni. E depois na segunda colocação nós temos 2,89,25. Vamos ver a leitura do seu juiz. 91,50, a maior nota da noite. Que montada! Por isso ele ganhou o portão, é gigante, pronto para funcionar.
agora é sentar em cima na mão e botar pra fora. Galo, o céu autorizou, foi lá no Júlio, né? O Zé, meu Deus do céu, ajeita por ali. É na contramão, vale muito mais. Rodou pra trás, cabe um grito, pode aplaudir. Uma, duas, Claudinei Batia. O som é muito bom, veio lá de Caveirinho, nas Minas Gerais, do nosso grande parceiro do campeonato, Gustavo Cunha. E o Zé Vicente, um dos grandes nomes da temporada no campeonato. Segura a corda americana com a mão esquerda, roda para o lado contrário. Esse touro foi o touro que Edevaldo Ferreira escolheu para montar na disputa final lá em Mirarema e ganhou um carro zero quilômetro. Montaria perfeita, Zé Vicente, de parabéns toda a galera, toda a companhia do Gustavo Cunha. Minhas correias por ali, é assim até a Lucio Mira, meu rei do norte, pra ele. É o meu nome, Jonas Guerra, que trabalha no nariz, puto sentou, autorizou abrir a porteira, foi na hora do rei, pode parar. É até a Lucio Mira, é assim até a Lucio Mira, é roto na mão, eu nunca escrito ali, jogo o braço pra parar. Cadê o grito? Ele vai Matias. Ele acaba de vencer um dos touros mais respeitados do rodeio brasileiro na atualidade. Esse touro foi uma das grandes negociações que a companhia Tercio Miranda adquiriu da 2M do Marcondes Maia. E olha que máquina, que touro clássico. Entra para a mão do cowboy, o que, que ele tem que fazer? Posicionar o seu corpo em um local que ele não meça forças com o animal. A corda americana venceu o Binó, está aguardando o julgamento. Ele nem usa no capacete de proteção, ele usa o colinho aqui também. Ele sabe da responsabilidade. A olha agora balançou, ajeitou, autorizou, foi para o comando do Tercio Miranda. É o comando, meu Deus do céu. Cadê o grito? Pode aplaudir. Vai entrar rodando, grita com ele. Ele vai para Baru, Claudinei Matias. É, Fábio Padilha, se eu tivesse apostado, eu tinha ganhado o rodízio amanhã. Falei, esse é o Daniel Caetano Feitosa, o jovem talento que representa o Brasil nos Estados Unidos. E olha a qualidade do touro, um touro difícil demais, exige demais do boiadeiro. O queixo dele colado no peito faz com que ele não perde o movimento do touro até os 8 segundos. Cubano do Tercio Miranda, e quem venceu foi o Daniel Caetano. Felicidade que tá rolando, também ajudando o amigo ali. Agora o touro tá bom, vamos ver. Preparando, vai acertando agora a senha dele. Altera a W, funcionou. Despontou a boiada. Entrou na mão dele, só picou. É o tamanho do boi. Rodou, prendeu, vai pra ele. Agora vendeu até o final. Pula fora. Olha a alegria dele, que ele sabe que ele toma o cheque do Igor. A diferença era um pouco grande, ó. Olha o Cedem, ó. Olha o lado do Cedem, onde vai. Enrola no ombro dele, vocês estão vendo onde vai, ó. Aquilo tira a concentração, mas ele não tá nem aí, ó. E ele perde o touro, gente. Olha a raça desse homem. Esse momento aqui, ó, com o braço na frente da cara ali, ele tá fazendo tudo que não deve fazer, ó. E mesmo assim, com a raça, rangeu os dentes e mostrou que é diferente, hein? Que montada que ele fez! 91 pontos, a maior nota do rodeio até agora. Vem uma máquina, é um deslumbrante na Multibus. É um deslumbrante na Multibus, na disputa final. Agora meu companheiro, ele sentou em cima da mão, balançou, autorizou. Abriu! Meu Deus do céu, o que é isso? É um deslumbrante na Multibus. A treta tem que parar, cadê o grito? Pode aplaudir! Abre o show! Abre o show! Ele vai para o Claudinei. Meus amigos, esse homem precisa ser estudado. Está aí um forte candidato ao título do campeonato. Volta lá dentro do pé de novo. Olha o pulo que esse touro deu aí, ó. E ele veda esse pulo, ó, e foi na contramão dele, ó. E observa aqui, depois de 4 segundos em cima do touro, e ele volta na mão dele ali, ó. Ele já desliga do touro e olha pro pessoal lá, tá vendo? Fala, esse é meu, ó. Como é que ele faz isso? Só ele pode explicar. Uma salva de palmas ao campeão de Indiabolê 2023. Atenção, a CRBGP Super Cup. Embora, tá no jeito, Zé Vicente de Assis, é cabuloso, touro da Califórnia, portão na disputa final. Você não mandou, Zé Vicente lançou, touro cabuloso da Califórnia, busca o boi, cabuloso, voltou na praia, levou pra parar. Pula fora, quem gostou?
que ele consegue sair daqui com o título de campeão, a missão ele consegue cumprir. E o Toro quase ganhou dele, hein? A narração do Almir mostrou pra gente. Olha onde vai o corpo do Zé Vicente agora, quando o Toro está rodando. Ele sai da posição, aí ele afasta, toma um tranco e pende. Porém, ele consegue coroar a semana com maestria. A maior nota de toda a competição, 91 pontos. Fala, Big Boy, serve o BGB Supercopa, o time do campeão. A turma do Rebelão, Henrique Nunes luta, arrasta pra trás, vem mostrar na festa do feijão, o povo ganhou com a própria Jeta. Lauro Henrique Nunes, a plaga é a ilha com a formosa. Essa é a pegada. Como essa, a gente tem que dedicar a todos que trabalharam para que esse rodeio acontecesse. É um conjunto perfeito. Pô, roda para a mão do Lauro e eu vou mostrar o que ele vai fazer no final. Ele segura para a direita, as duas pernas estão travadas, não estão? Vocês vão observar, no finalzinho da montaria, ele vai esfoliar aquela perna do Toro, a esquerda. Olha como é que ele vai levantar a perna e mostra que sobrou peão na montaria. Isso é festa no feijão. Vamos ver a nota. Ele pegou no Toro, tá concentrado o time da série de campeões. Leonardo Castro, Fernando Abril, Leão do Norte da Califórnia, foi lá fora. Ele ficou pulando, foi fechado, rodando na contramão, administrar a parada, jogar o braço e voltar, se voltar. Anos de idade, um super talento do Rodeio em Touros, genética de campeão, filho do Cassius Clay, a galera lá na Cacilândia assistindo a gente pela transmissão, estarei na Expo em Cacilândia, melhor prêmio do Brasil esse ano, de 26 a 30 do mês de julho, estarei em Cacilândia, na Expo Cacilândia, é, e o Léo faz uma bela montaria de contra, vou mandar meu amigo Luiz Antônio Tolentino Marques, tá aqui do meu lado, e mandar pra toda a galera da Cacilândia que tá assistindo a gente, pessoal do Sindicato Rural e meus parceiros lá de Cacilândia, que montaria de contramão, ele vai para os Estados Unidos daqui duas semanas, vai disputar o Mundial de Times, a maior nota da semana até agora, 91 pontos, ele é o dono do Jardim. É, tá complicando a vida dele, ele já pronto, esse touro tá pronto. O Edevaldo, Ferreira, é só o Edevaldo, é campear, é vedar, é pra parar, é Edevaldo, pula fora. Aí, ó. Esta entrou no pau, o touro do João Inácio deu o título para o homem que mais trabalhou, mais multou. A maior nota foi dele no primeiro dia, a maior nota foi dele no segundo dia, a maior nota foi dele na semifinal. Então nada mais que justo ele terminar contra como primeiro. 91.25, grande campeão. Mais do chapa quente do Netinho e do Cássio pra ele. O Toro arrozando o quilômetro na grande disputa final. Sou o chapa quente do Netinho e do Cássio. Toro vai comprar no maninho, maninho, volta maninho, volta maninho. Nem é bom, Toro, do boi na conta. Ele vibra porque ele pode somar importantes pontos nessa disputa final e voltar amanhã, na final do campeonato, ainda mais perto do Igor Junqueira. O todo momento do Cássio é bom demais. Vem do lado direito, na contramão do maninho, e ele mostra uma grande perfeição para se montar em todos. 8 segundos bem administrado. Nota com os nossos juízes chegando no sistema de imagens da Tribo Rodeiro. 18 motos, 3 automóveis. Campeão do Municipal, campeão em todo o Brasil, em Rio Verde. Ele tem um café, abriu a porteira. O Toro do Boi pulando. Espetacular! Rapaz, que alegria, porque eu acho que ele sobe lá pra pegar aquele cheque, hein? Eu quero ver um pouco de pé, cara, eu quero ver um pouco de pé, um pouco de pé, um pouco de pé, que show, Sucuri! É, rodando na mão dele, ó, e ele é um estilo muito bonito, aí, indo buscar o pulo certinho, ó. Vamos ver a leitura do seu juiz,
Deve vir uma nota. Tô pronto pra funcionar. É Leão do Norte na Califórnia, última da noite. É pra fechar com chave de ouro, amendoim. Ele sentou, polizou, foi a porteira, foi embora, moço, não vai lá, polis, vai lá. Meu Deus, é Leão do Norte na Califórnia. Eu avisei, é pequeno no tamanho, é grande a capacidade, é pra falar. Meu Deus, o terceiro é ele, Claudinei Matias. Olha, nas minhas contas, teria duas vagas ainda e uma pode ser do amendoim. O Toro Leão do Norte na Califórnia vai lá em cima. Coloca muita velocidade no giro pro lado esquerdo. O amendoim perfeito em cima dele. O cowboy na cidade de Penápolis. Completa os 8 segundos e estamos aguardando a nota. Conversa ali com o dono do boi da noite, Mabri! Aí o que escuta, Pilau! Cassinho! Cadê o grito? O povo tá de pé! O povo tá gritando, palma pela voz! Rapaz! Ô gente, ele vai pro Estados Unidos dia 17. Se os americanos estiverem assistindo, esse cerca aí no aeroporto não deixa entrar, viu? Olha o que esse cara fez nesse touro, que montada, vocês curtiram, vocês aplaudiram, vocês vibraram. Peraí, é que ele merece. Que montada, será que ele toma o dinheiro do Kaique? Eu acho que sim. Vamos ver a nota. Quem gostou? Quem gostou? Bate na palma da mão e grita aí! 91.0 é o dono do Diego. Clara, Mato Grosso do Sul, cercando ele, que nem troca de pele, agora de cobra, de cobra coral. Todo mundo é na final, é na final. A série perceber, o poeiro vai dormir pra você parar, pra você gritar. Daniel Tissa. Disputa final, sucesso! Olha, Vitor Hugo, Tocha, prefeito Adilson. É o Rodrigo que vai ficar na memória, vai eternizar na memória da cidade de Óbrio de Carvalho e região. Olha a qualidade desse touro pequeno, que só tem o nome de pequeno e pesa mais de 1000 quilos. E olha a qualidade do Bruno, o tanto que ele vem montando bem, ó. Movimentos perfeitos, movimentos exatos. Montaria que eu ofereço ao nosso maquinista da prefeitura, o incansável Bonatinho. Estou aguardando a nota dos nossos juízes que vem chegando no sistema de imagem. O Brasil se encontrou bem. Ficar contente igual mosquito no estrume. Olha ali, que montada que o Porvinha faz, ó. Todo teu pulo dentro do brete. Vamos falar de novo no começo, pessoal da mídia mais. Rapaz, eu achei que ia zangar tudo ali na largada, porque o touro tirou o pulo dentro do brete quando a porteira tava nem abrindo direito. Eu achei que o trem ia complicar tudo, mas o Porvinha foi pra cima e fez uma bela montaria de contramão, o que é mais difícil. Ele caiu na noite de ontem, precisava dessa montaria lá. O touro pulou dentro do brete, saiu pra fora, pulando alto, mandando a traseira, virou na contramão dele, segura a corda com a mão direita, o touro vem pra esquerda, ó. Vem cercando, movimentando certinho. O campeão de Jataí, a semana passada, faz uma mostra hoje, vamos ver a nota. Passada, Big Boy, acertou a goela lá dentro, quem sabe é você. Tá no último round da grande disputa final aqui. Ele não chama Fabio, lançou no taça da Big Boy lá fora. Rodando por agora, aproveitando muito, tá na contramão. É no taça da Big Boy, é o Sucuri. Administrando a parada e pulando fora. Eu vou mostrar pra vocês porque que eu escolhi o microfone e não montar em touros. Uma montaria clássica como essa aí, não é qualquer um que consegue fazer. Mas talvez pra você que tá assistindo, quando o cowboy tá bem posicionado, a impressão que ele passa é que ele tá sendo carregado, não é? Só que olha a experiência do suco, ó. Pra contra a mão dele, o que é que ele faz? Ele abre aquele braço direito pra trazer o peso do seu corpo. Braço de equilíbrio, o que tá pronto, ó. Encaixa na corda americana e assim segue até os 8 segundos.
Vamos ver a nota. Ele é o campeão de São Cotado, ele é o campeão de São da Vitória, ele ajeita, acumulando 341,75. É o Niltinho, está abrindo, abre a porteira, vai lá, Niltinho, ajeita, Niltinho, é pra falar, cadê o grito? Joga o braço, atrás da nuca, ele vai para o Claudinei Matias. O Niltinho é o cara que tem dois títulos de campeão aqui em Santa Albertina. Ele já foi bicampeão aqui e pode ser que ele assuma a liderança momentaneamente. Quanto mais o cowboy montar fechado, menor é a chance dele ser derrubado. O que é montar fechado, Fernando? É montar perto da corda. Ele não dá espaço pro touro ganhar dele. Ele estica o braço propositalmente para encaixar no seu melhor local. Vamos ver a nota do Niltinho. Isso. As estrelas do plantão tá nos 30 dele. Uma das estrelas do plantão é o da Califórnia. Ele sentou no meio do Washington e vai bater contra a sua mão. Ele não pode ir lá pra pegar. Mostra porque ele está entre os 10 primeiros no ranking do campeonato ACR-PGB. O torneio do Norte coloca dificuldade, tenta levar em cima do braço. Para quem entra rodando, repare nas botas dele. O bico da bota dele chega a virar para a arquibancada. É sinal que ele está agarrado à espora, agarrado à roseta e exigindo o Leão do Norte para proporcionar uma das grandes notas da disputa final, da grande final. O no Brasil, por não ter me assistido, tudo que acontece é leve de Cassilândia. Embora, é lá, é para o tradição, são dois M do Marcos, porque a sua boiada na final agora. Estou contando, são dois M, mandando o braço, abriu a perna. Esses touros conversam um com o outro. O comentador que caiu era o segundo melhor touro, precisava daquela média. Aí o touro vem, que é parceiro dentro de caminhão, e vem e fala, deixa pra mim, ó. Como é que ele gira? Forte, ó, e rápido. E o boiadeiro espoliando, como é que ele achou aquela velocidade? Ele chega a dar uma patinada ali. Tradição do Marcondes Noia, mantém a tradição da 2M, hein? Aguardando os números, saiu 90. Olha como é que estou chasqueio, ó. Ele achou, ó, na mão dele, ó, tudo que ele queria. E tu dá um tropicãozinho agora ali, ó. Mesmo assim, ele estava tão ligado que ele evoluiu. Vamos ver, nota! Ah, meu menino Maralex, eu vou na sua garupa. O pulou explodido, cadê o grito? Incentiva ele, ele vai. Claudinei Matias, o campeão na cidade de Tinguri, na temporada passada, faz a parte dele sobre o touro soberbo. Mais um touro da Big Boi. Vai lá em cima, vem rodando do lado direito. Calmamente, o Alex vai controlando durante os 8 segundos. Olha o touro que o touro roda. Essa é a companhia de rodeio Big Boi. Alô, prefeito Ciro, que festão dá um show! Foi outro que ficou contundido quase a temporada inteira. Voltou no finzinho agora e já vem pra cima do touro Leão do Norte. Valor que já foi vice-campeão em Barretos. Um show de montaria na noite de quarta, aguardando a nota. Clock, 30 segundos, ele tem que mandar abrir a porteira. É todo censurado da Cutbus. É mais uma etapa pro a porteira, mas vai parar. Todo centro pega com ele, eu vou bater no pão e joga o estilo. Trabalha bem, agilidade é show. O povo vai. Marca. Deixa aplaudir, presidente Alves. Quem gostou, faz barulho. Acorda quem ficou em casa, Xuxa. Olha que show de apresentação do cowboy sul-mato-grossense. O touro é bom demais,
Se eu não me engano, esse touro era o primeiro da lista que vinha concorrendo de melhor boiada. Olha a altura do touro, a velocidade do lado esquerdo. E o Fabiano Ribeiro mostra porque é um astro da CRBGB. Julgamento no sistema de imagem. Tem gente de Santa Fé do Sul aqui torcendo por ele. É touro guardião do Tércio Miranda, eu chamo a atenção. Atenção, olhou, abriu, abriu, porque ele vai garota, não vem lá. É seu, acompanhou, vai parar, porque você foi a roda. Gleidson Rodrigues, Gleidson Rodrigues. Vamos ver se vai dar conta ou não. Sinal de positivo, vai ter somatória. E o Robertinho vem para no touro dele, nessa batalha com o Luiz Daniel, tá no camarote juntamente com o Murilo, Vigo, toda a galera de Santa Fé do Sul no camarote, e também o pessoal que tá na festa, o Enda na Copa também tá por aí, o pai do Robertinho, muita gente de Santa Fé na festa, então cortou a roda no final da montaria, escapou a mão ali, ó, no final, mas já tinha dado os 8 segundos, e com certeza ele volta a assumir o cheque, por enquanto o cheque é dele, e ele pode ser bicampeão. Então vamos ver a nota, como que fica? Vamos ver. O que tá no relógio, não pode ficar caminhando. Tá no tipo, olho ali pro mundo querendo, mas na sua cabeça, ali! Ali! Tá gerado! O demais! Entrou na guarda, jurando a galera! Cadê o grito, cadê o incentivo? Rapaz! Eu acho que bateu, rapaz, você não bateu na cara dele ali, ó, foi por meio sentido, olha o meu touro puxa, eu falei que os três primeiros curadores, ele vai ali, ó, e ele passa lotado, e ele não larga do touro, e a coisa fica pior e ele unhado, ó, que é um cara focado, né, que é confiança no taco, vamos ver a leitura do seu juiz, que ele lutou demais, hein, ele pediu pra alguém vir na arena abraçar ele, porque falou, se eu parar nesse touro, você tem que vir aqui, ó. Falou pro Silvio também. Olha como é que ele sobe ali, ó. Que força. Ô, gente, que montada, hein? Merece uma salva de palmas ou não? Aparecendo Guimelão, da água clara, Mato Grosso do Sul, é pouca entrega, tudo da Minerva, as bichinhas pra ele, quem sabe agora é hora, vale um automóvel nessa, aqui no Silvapolis abriu, lançando pouca entrega, da Minerva, as bichinhas pra contramão, volta no boi, e fecha a tua bola, que cê tá quase lá, aqui em cima da pinta, pula picado, pode pular fora, meus amigos, o maninho que tá com o carro na mão, tava torcendo por ele, ó. Vamos aguardar a nota, ele precisa de uma nota muito alta para tomar o carro dele, ó. Agora, esse boi fez tudo que a vaca da mãe dele ensinou, viu? Que pontada, curta, difícil, ó. Ali na frente dos ventos, ó. Usando tudo na contramão do Ribeiro, e ele passeou no boizão. Vamos ver os números e o maninho tá lá com a chapa na mão, hein? Saiu a nota, um dos dois ganhou o carro. Maninho tem, olha que atitude nobre de dois profissionais. Pode ir lá, maninho, lá na frente. Água 91.25 é o nome do carro.